Ixi, essa coisa parece ter vindo direto do submundo. Como é que veio parar aqui em cima? Yeah.
O dragão Ismeno era um dos filhos de Ares e o protetor do seu reino. Esse bicho não morreu em Tebas? Sim! Eu me lembro que ele costumava trazer o monstro para os jantares, até que do nada, de uma hora para outra, ninguém ouviu mais um sibilo. Ares trouxe o corpo dele à Ilha Dourada para guardar o luto. Isso não parece coisa do Ares. Ele tem muitos lados que você não conhece. O que houve com os dentes dele? Foram arrancados por Cadmo, um famoso matador de feras. E depois por Jazão, um dos Argonautas. Sempre que os dentes do dragão são plantados na terra, um soldado brota do chão. Guerra Dental! Tifão corrompeu esses soldados e criou um exército maligno para si. Vou entender. Por que Ares não me disse que trouxe o corpo da cobra pra cá? Não é exatamente fácil conversar com você. Claro, eu brinco muito. Às custas dele? Estou só quebrando gelo. Levando um gelo, isso sim. Enterre os dentes do dragão e talvez suas palavras confortem seu filho. Ou fundem uma cidade, como os espartos que ajudaram Cadmo a fundar Tebas. E ali, na mandíbula da antes poderosa fera, estava o instrumento de guerra de Ares. Está sempre no último lugar que você olha, não é? Certo. Peguei a salpinge de Ares e a melodia de tributo de Tifão. Hora de abrir a fortaleza.
tente se controlar, Urso. Você não está pronto. Vá para casa. Ares? Quer que eu seja capturado? Não tem onde se esconder. Mas esta é a sua fortaleza. Por acaso sou eu quem bota ordem no galinheiro? Você será o rei do pedaço assim que pegarmos sua essência de volta. Os deuses vão pular de alegria se isso acontecer. Afrodite está casada com Hefesto, aquele maluco. Ouvi dizer que o sujeito faz pinturas a dedo hoje em dia. E Zeus me odeia. Eu não odeio, só prefiro o jeito de Atena guerrear. A liderança, a maturidade, a música do Apolo. Meus deuses, estou igual ao meu pai. Ares, olhe para si mesmo. Esse é o seu verdadeiro eu. Você não se importa com o que pensam, você age. Você arrasa cidades inteiras quando as coisas não saem como esperado. Você protege seu povo e sua família às custas de todo o resto. Você é um babaca. Mas sempre foi um dos meus preferidos. Você tem gostos duvidosos. Vamos abrir esse portão. Você vem comigo? Lá dentro? Nem pensar. Se fiz algo direito na minha vida de antes, foi a segurança da fortaleza. Está aparelhado à perfeição. Tá, tá. Eu vou achar o kit de rastreamento e depois sair. Cuide-se. Cuide-se, você. Aquele lugar vai estar lotado de servos de Tifão. Receba mais uma das minhas bênçãos, Fênix. Caso você esteja prestes a fazer o improvável de novo. Boa sorte. Estou torcendo por você. Ah, nunca vi este lado de Ares. Posso ter me enganado sobre ele. O grande e poderoso Zeus? Jamais. Fênix se deparou com a grande fortaleza de Ares. Uma visão aterrorizante. Não é tão imponente assim se você souber que o dono é um frango.
Ares está praticamente pedindo para ser roubado com os espólios que guarda lá dentro. Tem certeza de que não está só se justificando por tudo que roubou dele? Nem bem. Foi só pagamento por ter criado essa criança. Yeah.
Oh!
Você! Pare! Queria que Ares tivesse levado tudo tão a sério. Era pra ser uma brincadeira. Talvez o ponto de vista dele e o seu fossem meio diferentes. Ele podia ver o meu sorriso. E ele sorriu de volta? Por que isso importa? Que grande pai você é. Pois é. É por isso que tudo é tão confuso. Ugh.
Oi, irmãzinha. Eu me rendo. Ligiram? Como assim? Eu vi você! Você virou pedra! Você está vivo! Eu machuquei você? Ha! Claro que não! Eu me recuso a ser derrotado desse jeito. Muito menos por você. O que aconteceu? Bem, a tripulação virou pedra. Eu escapei. Mas quase fiquei louco de pedra quando fumei uma parada com o oráculo. Mas ele não é um oráculo de verdade. O que você está fazendo aqui? Ele disse algo sobre mim? Não, só sobre a gravidade da situação. Pelo que constava na profecia, apenas o verdadeiro herói sairá vitorioso. Então... Ou seja... Vim para salvar a todos. Deve ser por isso que eu não virei pedra. Eu não sei. A profecia disse que o herói tinha defeitos. Nunca vi você cometer nenhum erro. Vamos lá. Ela diz, cria de Tétis. Eu sou o filho mais velho da mamãe. E uma criança sábia, essa só pode ser você. Então, é só usar a sua sabedoria para reconhecer que eu sou o herói. Entendeu? Mas eu não sou criança. Claro que não. Nenhuma profecia é 100% certa. Eu acho. Mas você não tem a ajuda do Arauto Alado. Tenho sim. Peguei essas belezinhas de um grifo. Por Hades, ele surrupiou o par de edição limitada. Hermes não cuida das sandálias dele. Ah, você achou que a profecia era sobre você? Não. Não achei. Então não há por que se preocupar. E seria uma péssima ideia você encarar aquele monstrão vermelho. Tifão. É insano. Você sabia que tem deuses de verdade aqui? Sabia. Estou fazendo um favor para eles. Vim atrás de um kit para rastrear o ladrão que roubou um frasco de Ares. Como é esse frasco? Vejamos aqui... Então você é o ladrão? Nunca se sabe o que vai ser útil em uma ilha como essa. Achei que seria prudente ficar com ele. É a essência de Ares, sem dúvida. Pode pegar. Escuta, você não precisa mais carregar esse fardo. Deixe o resto comigo. Sei que você não leva muito jeito pra luta, escuteira. Eu treinava em segredo. Nunca mostrei a você. Os deuses têm que me agradecer. Recuperei as essências deles pra enfrentar Tifão. Acredito em você. Certo, continue procurando essas essências. Vou precisar de uma ajuda sua depois que os deuses voltarem ao normal. Daí, você pode me encontrar na enorme montanha nevada e me ajudar a enfrentar Tifão. Ah, tá. Parece uma boa. Esse é o espírito. Duas espadas são melhores que uma. Bom, talvez uma espada e meia. Família, servindo a essência de Hades. Mas alguém trouxe torta? Podem deixar. Eu mesmo corto o meu pedaço. Eu vou acabar com eles. Não, saia daqui agora. Vou ficar e lutar. O quê? Mas... Saia! Agora é comigo! Vai! Deixa eu dar um jeito nisso.
Você me salvou. Eu precisava ver o que aconteceu com a minha fortaleza. Como eu suspeitava, está repleta de imbecis. Provavelmente estragaram o Carmete. Pegou o kit de rastreamento? Nem precisei. Saí correndo atrás do ladrão e saca só. Era o meu irmão. Ele não foi amaldiçoado. Ah, então ele é o mortal malandro de quem você falou. Ele quer que vocês dois enfrentem de bom sozinhos? Ele quer morrer, é? Você não o conhece. Ele pode fazer qualquer coisa. Bom, você fez algo que eu achei que era impossível. É? Eu estava parado lá sem esperança, sabendo que você não tinha chance, esperando o seu fracasso. Eu olhei para minha estátua e pensei no que você disse. Eu pensei, Fênix não sabe se vai conseguir e mesmo assim segue em frente. Isso é coragem. E nesse instante, eu estalaria os dedos se não tivesse penas. Disse a mim mesmo, cansei de ser otário. Você não faz ideia do estrago que estas mãos causavam. Toda a carne trêmula que elas tocaram. Eu tenho uma ideia. Elas não causam mais dano. Não fazem mais nada. Eu não consigo aceitar esse fato. Cacarejei pra isso. Cansei de ser um frangote. Boa! Isso sim é espírito de luta. Olha só o que eu recuperei pra você. Consigo sentir o poder me picando, quer dizer, me chamando. Tome a dádiva da minha bênção como gratidão. Você merece, guerreira. Obrigada, Ares. Agora eu vou dar o fora daqui. Encontre-me no Salão dos Deuses. Será seguro fazer minha transformação lá. De boboca a bombado. De molenga a musculoso. De penoso a poderoso. De frangote a fortão. De... Calma aí. Você não vai querer que Afrodite vire vegetariana. Vejo você lá. Enquanto Ares retornava triunfante ao Salão dos Deuses, Fênix só conseguia pensar no que havia aprendido com o Deus da Guerra. Que existem muitas piadas ruins com galinhas? Que a verdadeira coragem não é não se desesperar, mas superar o desespero. Muitas vezes o Ares escolhe mal no começo, mas sempre acaba lutando pelo lado certo no final. Se estiver procurando alguma coisa, me avise. Conte outra história do seu heroísmo, franguinho cocó. Eu? Eu não sei. Teve uma vez em que a... Você chegou. Sim, mas não inteiro. Fiquei meio careca porque perdi umas penas por estresse. É porque Afrodite está aqui? Cale a boca, não. Como estou? Um frangote está normal, mas vai ficar bem melhor daqui a pouco. Não tem hora melhor do que essa. Olha, é difícil para mim agradecer, mas você aguentou um monte de cacarejos. Os cocôs valeram a pena. Ótimo, agora me tire desta maldita roupa de galinha.
Para vencer a batalha, eu preciso de um aliado forte. Eu convoco seu espírito feroz, Ares, deus da guerra. Lute comigo. Agora sim! Leve-me para o campo de batalha! Dê-me uma arma! Preciso acertar alguma coisa. Sim, senhor. Vamos fazer isso em breve. Está tudo crescendo agora. Já sabe o que vai dizer para reconquistar Afrodite? Esqueci como esse corpo era definido. Deixarei meu abdômen falar por mim. Que bom que você está se achando. Graças a você, Fênix. Porém, ainda não terminamos. Quando você voltar, tem umas tarefas planejadas. É hora de arrumar este lugar. Precisamos criar um plano para enfrentar Tifão. Venha nos avisar depois que terminar seu ataque das sombras.